Ô, galera, olha aqui, ó. Hoje nós vai estrear o caiaque Hunter Fish Up. Olha aqui, ó. Vamos dar uma estreadinha e mostrar pra vocês aí, tá bom? Encaixar o banquinho aqui, ó. Aí, banco. O remo e o que não pode faltar na remada, colete salva-vidas. Beleza, pessoal? Vai remar, mesmo que sabe nadar, não esquece o colete. Tá aqui, ó. Colete da Bruden Náutica. Isso aqui se adquire com o meu amigo Adriano, lá do Arsenal das Trilhas, lá em Machado. Vou deixar a descrição aí no vídeo. Tá? Já tá aqui o banco, colete, remo. E vamos ajeitando aqui. Vai acompanhando. Thank you.
Pessoal, vou falar uma coisa para vocês. Pesquisei muito para estar comprando o meu primeiro caiaque. E, na verdade, eu ia comprar um titânio, né? Que é um caiaque específico mesmo para pesca, né? Um baita caiaque, o titânio. Mas fiquei na dúvida do entre o Hunter Fish e o titânio. Pessoal, o que me levou a pegar o Hunter é a praticidade que a gente tem, tá? Caiaque super leve, tá? 18 kg, suporta 190 kg, tá? Pessoal, eu vejo uma parte de gente falando aí sobre estabilidade do Hunter. Nossa, olha, vou falar uma coisa pra vocês. Minha primeira remada, tá? É show de bola. Show de bola, pessoal. Esse caiaque aqui, se você tá procurando um caiaque de entrada para começar, esse aqui é o caiaque. Olha o design desse caiaque. Olha aqui. Ó. Compartimento aqui para você guardar, porta-treco, ó, para você guardar suas coisas aqui. Compartimento aqui, se quiser guardar alguma coisa no compartimento também pode guardar, tá? Vou mostrar rapidinho para vocês aqui. Ó. Tá? Aqui o remo dele, tá? Aqui, porta-isca. Só que eu não aconselho, porque se for uma isca flutuante, entra água e você vai acabar perdendo a tua isca, né? Mas enfim, aqui para você colocar a tua caixinha de isca. Dreno, tá? Aqui, escorre a água aqui. Mais dois drenos atrás, ó. Tá? Banco removível, levinho, tá bom? Olha aqui, colocou. Tem uma fitinha aqui atrás, ó, pra você prender o teu banco. Aqui um bagageiro, pessoal. Olha o tamanho desse bagageiro. Olha aqui, futuramente, se você quiser colocar o motorzinho aqui, tá? Já tem aqui a base pra você estar instalando o motor. Aqui, dois porta-vara, tá? Inclinado já, para não ficar aquela, né? A Bruden pensou, muito bem pensado aqui nesse porta-vara. Um de cada lado, ali, tá? Olha aqui. Aqui, vou virar ele aqui pra vocês verem. Ó. Pra você tá prendendo aqui o teu remo, ó. Ó. Tá preso, tá? É isso aí, pessoal, tá? A estabilidade, gostei demais da estabilidade dele, tá? É ótimo caiaque com estabilidade. Pessoal, pode comprar, tá? Ó, o pegador dele aqui, ó, tá? Caiaque de ótima velocidade. Ótima velocidade, tá? Pode comprar sem medo, pessoal. Para quem tá querendo começar aí, pode começar sem medo num caiaque desse, tá? E se você tá procurando um vendedor de confiança, pode procurar o Adriano lá da Arsenal das Trilhas, tá? O Adriano é um cara muito gente boa. Adriano, um abraço aí, muito obrigado aí pela indicação desse caiaque. E é um cara super atencioso. Pode ter certeza que com ele você vai adquirir o teu caiaque. Olha aí. Esse aqui é o Azul Zafira, tá? Pessoal, acabei de fazer minha remada aqui. Show de bola, tá? Não esquece, pessoal. Colete, tá? Colete é com o Adriano também, tá? O Adriano tem uns preços bons lá, tá? Entre em contato com o Adriano lá, tá? Fala que você viu esse vídeo aqui no canal Evandro Caboclo do Mato. Você vai ter um descontinho lá. Beleza, pessoal?
Fiz aqui não sou nenhum especialista aí em review de caiaque, mas por ser o meu primeiro caiaque, né, o medo de virar o caiaque, e, então fiquei muito feliz, muito satisfeito com esse caiaque aqui, tá? Hunter Fish Up. Pode comprar que você não vai se arrepender. Beleza, meu querido? Você chegou no canal aí, se inscreve, compartilha, tá bom? Deixa aquele like caprichado para dar aquela força para nós. Abraço e até o próximo vídeo.